Oi gente, tudo bem? Eu sou a Raíssa e no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como ficou a minha porta automática com senha. Essa daí, gente, é a Squish. Eu estou colocando uma senha e eu vou colocar agora no OK. Olha como é bem legal. Agora eu irei colocar na porta, tenho até o cartão do quarto, gente. Aí agora eu vou colocar a senha e minha senha é secreta. Dá pra você botar a senha do jeito que você quiser e é só se divertir. Beijos, tchau!